Aê, boa noite. Como eu consigo morrer tão rápido? Morri muito rápido. Vai tomar no cu, a mãe é minha. Nossa. Dropa no meu pau. Vou pra quinta vitória seguida agora, Chile. Dropa no meu pau. Cara, deve ter 10 anos de idade. O importante é matar, meu irmão, não é ganhar não. Jogar o brasileiro, viu? Bugou o som. Dropa no meu pau. Pegou nem escolher lugar pra pular, esses caras são escrotos. Sério, que eu peguei uma casinha tão pequena e caiu um cara comigo? Aí é pra... E o cara ficou com a casa maior aí. Se tiver uma pistolinha aqui dentro aqui, eu tô fudido. Fecha a porta. Pensando que tá fácil, filho. Cai num lugar meio bosta, mas tá bom. Os caras estão trocando aqui nessa direção já. Tá
muito escuro o cenário, você é louco. Prefiro a laser do que a 2x, você é louco. Vi lá, hein? Já já ele vai dar cara naquela janela ali. Ou então subiu pro TR. Tomou, só pra ficar ligeiro. Vai dar cara, mas não. Preciso de mais munição, tô sem nada, 25 balas de AKM só e, se não me engano, 8 de 12. Não, 18 de 12. Mesmo assim, o que eu vou fazer com uma 12 só num terreno aberto desse? Não tem nem onde pegar cover. Maluquinho que tava... Opa! Opa! Ah, não tem o que fazer. Caramba! Eu vi ele, mas não tinha o que fazer.
Caramba, mano, o cara tava agachado. Danada. Tava pé de suprimento também, não tinha nem... Não tinha achado um Red Bull nesse round, cara. Não tinha o que eu fazer, o cara tava com a... Tava no negativo bom do barranco lá, certinho. E... Santo Deus, foi foda. Oito pessoas. Quarenta e sete, essa. Esse jogo aí veio pra estourar de acordo mesmo. Só tô achando o cenário muito escuro. Assim, melhorou um pouco, mas ainda não é aquelas coisas. Olha isso, que bug. E aí? Se era lag, eu já perdi as munição que tava aqui. Perdi. Não, tão bugado no ar aqui. Olha isso. Tá flutuando. 40 segundos pra começar o massacre. Zarinho, LOL eu vou streamar mais tarde, mano. Tô brincando um pouco, vou fazer duas já de hoje no Catedral. Agora vamos ver se tá. Já começou. Mais aquecido. Pula geral aí na base então, vamos ver quem fica por último aí, tá bom? Ah, vá! Ah não, se esses caras chegar primeiro que eu na torre ali. Nossa, aí tá tirando mesmo. Que é isso? Olha lá, dois. Eu fui o primeiro a pular do avião. Buguei. Buguei. Morri. Ai meu Deus do céu, hoje tá. Acontece.
Dá nada. Esse pai já tá fechando. Nossa, 53, esse jogo tá. Servidor tudo lotado, cara. Que isso? Os caras estão ganhando dinheiro nesse jogo, é. Muito até. Escutando? Sim. O que for negro aí pode quitar nessa merda. Ok, só tô testando. Que vale mais, engenheiro. Tá me escutando? Resposta está exata. Caverna da sua mãe, aquela vagabunda. Deus negro, filho da puta. Ei, você de tênis vermelho. Por que tá dando essas travadas hoje? Essa nova atualização que teve hoje aí só pode. Até ontem tava jogando normal. É, não posso exigir, exigir muito do jogo também, né? Os caras. O jogo não tem nem praticamente 2 meses que foi lançado. Tá cru ainda. Direito, por favor. Fala, muito tempo. A gente vai sofrer um pouco de delay com esse teste aí. Não adianta. Nada, ajuda. Ei, ei. Bora, moleque. Vai formar PT. Criança. Descapacita. Ah, tem boludo. Tem essa merda agora no seu jogo. Todas as casas que caiu gente comigo fui o que saiu vivo. Vamos ver nessa aqui agora. Pode ir, irmão. Pode ir que eu vou antes de trás aqui então. Deixa eu dar um tempo pra você lutear aí. Caiu um na minha direção. NE. Se o lag ajudar, a gente agradece. Olha isso. Opa, 2x, melhor do que nada. Enquanto não acho uma laser, vamos de 2x. Cara, que lag é esse? E essa casa aqui não tem 2 andares, não? Sério? Eu juro que eu imaginei que eu ia achar o macaco aqui.
cara, nessas casas aqui. Tenho quase certeza que o cara tá no andar de cima. Já vi. Tomou!
carro dele tá ali. Ele deve estar de alguma posição que consegue ter visão do carro. Você não pega a raiva desses muros. Tomara que tenha gasolina, porque tinha 3 galões de gasolina lá dentro. Que eu tomei que eu não vi. Fechar mais um pouco, aí eu vejo pra onde eu vou. Certeza que vou ter que ir pra lá, né? Mas
barulho de drop. Está em casa ali, para ele pegar cover. Eu acho que foi ele que atirou em mim na hora que me obrigou a descer do carro. Nossa, o drop ali, mano. Ah, nem não vou camperado aqui, hein? Em cima da casa? Agora eu quero ver quem vai pegar aquele drop ali. Filha da puta, eu sabia que tinha um cara me camperando dali. Ai, meu Deus. Tá bom, tava trocando com dois, ainda levei um. Mancado o drop cair em cima da casa, hein? Travou a live aí, time. Filha da puta veio arrastando até ali, porque ele sabia que eu tava por ali, mas não tinha certeza, igual eu. Sabia que ele tava ali, mas eu não tinha certeza da posição do cara. Eu até achei que eu tinha tomado daquele que correu na casa, sem ser o que eu matei, o outro. E por fim, tinha um ali mesmo escondido.
Nava Poliana. Aí eu trolei. Porra, já tem gente aqui. Farmácia de tanto kit médico que eu tenho. Arma que é bom. Tá igual nota de 100. Tá vendo? Não pode reclamar tanto. De pobre, de loot. Mano, terceira partida seguida que eu acho 2x. Tivesse achado 3 partidas seguidas mira laser, eu ficaria mais contente. Vai que eu acho uma R comercial. Uma olhada no terreno agora. Ih, na igreja vai ter gente, com certeza. Não conheço nenhum respaldo de carro nessa cidade. Dá mais pra bugar isso aqui.
Melhor eu começar a correr. Não, bosta. Quando você não precisa de carro, parece 8. E aí, molecada? Agora que eu abri o chat aqui, gente, desculpa aí, eu não... Que eu tava meio entertido aqui, foi a... Essa aqui é a quarta do dia, sei lá. Até agora eu tô indo bem, hein? Fael, seu viadinho. Falou que ia vir aqui e não veio nada. Tô só esperando, né? Tá rodando de boa aí, galera? Olha lá, tô mantendo a 60 FPS, ó, com o OBS aberto. 59, 60. Tá nessa barra. 55. Já que eu mudo lá, só preciso achar uma um lugar pra me dar uma camperada aqui, porque eu caí numa cidade aqui e fechou totalmente contra onde eu pulei. Preciso de um carro urgente. Foi mal a demora de responder no... Aí, ó, o Pedro aí, se estiver na live ainda aí, Pedro LP, mano, foi mal que eu tava com o chat fechado aqui, pode crer, que eu uso no celular pra ver o chat. Aí, agora que eu lembrei, pra falar a verdade, foi vacilo meu, então vocês já devem ter falado comigo, faz boa cara aí, agora que eu tô respondendo. Mas valeu, mano, escreve aí no canal aí que direto a gente brinca. É... Depois dessa aí também, mano, se quiser me adicionar na Steam lá, é olimac648, meu ID. Adiciona lá que a gente rola uma duo aqui, da hora. Cara, não tem um carro, velho. E tem basicamente uns 30 negros atrás de mim que tava lá na mesma cidade que eu, lá em Asnava. Então agora, ou eu corro. A minha situação é bem simples. Se eu correr reto, tem uns caras me esperando lá na linha do safe. Se eu ficar parado aqui, tem uns 30 malucos correndo da linha do gás também. Então tá complicado pra mim. Se ninguém achou carro, creio eu que eles devem estar basicamente na minha cola já. De algum energético, alguma coisa. O gás já vai chegar em mim. Não queria ter que usar energético, mas... Se bem que ligadura, eu tenho 20 e um kit médico.
É isso, mudei. Ó o gás. Tá perdido, irmão? Ô, mano, por favor. Nunca te pedi nada. Pelo menos tenha uns energéticos aí. Caramba, velho. O cara não prestou nem pra ter energético na bolsa. Não valeu nem as balas que eu gastei nele. O tiroteio tá frenético nessa direção aqui, né? Vai ter de camper, filho da puta, me esperando aqui atrás dessas pedras aqui, eu não quero nem deduzir. Cara, pedi muito um carro só. Uma moto, que seja, só pra mim me movimentar um pouco mais pro centro da safe. Depois pode tomar, eu dou até pra outra pessoa, eu deixo na beira da pista lá, os caras pegam. Só quero pra me adiantar um pouco no gás. Tinha respaldo de um Jeep, se eu não me engano. Sim, bem aqui. T4 vivo. Tentar chegar pelo menos entre os 10 nessa. Já tô com 22k e 200 de BP. Só que juntar 30 eu vou comprar tudo de novo. Grande área aberta. Ô, joguinho! Cadê? Nem tô vendo. Ah, vai se fuder. Cadê esse cara? Caramba, que rolê furado que eu fiz nesse round aí.
Tem que cair no centro do jogo, senão corre muito, toma muito dano pro gás. Por que que tá sumindo? This is a test donation for dollar. Cara, às vezes ele tava em cima de algum cover ali e ia me ver de todo jeito. E eu precisava curar, mas aí não deu. Fazer o quê? Acontece, né? Cara, eu não tô entendendo por que isso aqui não tá aparecendo. Gostaria, rapaziada? Vai, eu vou falar da puta. 5, 5, 5. Em direção a inferno. Preparem-se para morrer, senhores. Vai, o cu, seu filho da puta. Vai se fuder, viado. Fecha a chave, abre a chave, fecha a chave. Não, não, atira, velho. Atira, mano. Atira, filho da puta. E aí, Gu, como é que tá o PC aí? Tá de boa? Baixou o Euro Truck aí? Euro Truck. Ô Thiago, cola aqui em casa quando sair. Cola aqui em casa quando sair. Os movimentos são friamente calculados. Antes um do que nada. Abismado com essa sorte minha de loot. Nossa, esse revólver é horrível. É tipo a 12 de dois tiros. Dá um dano absurdo, mas tipo se acertar. Por isso que eu digo que pular no meio do mapa é mais fácil.
É 90% de chance do gás fechar. É, de qualquer de 90% de chance de você conseguir correr pra qualquer lugar que o gás fechar se você pular no meio, do que você pular ou na base militar, ou lá nos estábulos lá em cima, ou lá em Zark. Cidade boa de loot, mas se você não achar um carro, meu irmão, não adianta nada você ter tudo. Você vai morrer pro gás. E jogar atrasado no gás é a pior coisa que tem, porque você não tem tempo de você lutear, você não tem tempo de... Você não vê ninguém passando, os caras que estão adiantados na sua frente, sempre vão estar já te esperando no ponto cover, no negativo, assim, que ele sabe que você não vai ver. Esse drop vai cair aqui, ó, no quintal pra mim aqui, ó. E eu quero ver quem vai vir aqui pegar. Ah, se caiu longe. Vai dropar o outro. Vai dropar o outro. Vai dropar. Dropa, aviãozinho. Aí mesmo. Eu não quero mais. Se dropar agora também. Ah, R1895, 12 maldita. Eu não vi o cara ali. Tava sem arma, tava sem nada, tava moscando. Se pá, o tempo que eu tava olhando o avião dropar, ele tava procurando uma posição. Eita porra, vai carregar não? Não. Caralho, só fica ouvindo passos. Aí, agora carregou, que maravilha. Olá, PUBG. Pô, coloca post to talk aí. Coloca push to talk aí, seu bosta. O microfone é horrível. Pô, fala baixo aí. Não quer ver teu irmão transando, não. Fala baixo aí, velho. Fala de baixo. Não, tá não. Ele tá com som muito alto. Não, tô falando muito alto. Fala baixo aí. Cai então.
assim, ó. É assim que eu gosto de começar a jogar. Deu nem tempo de descer no chão, irmão. Como é que faz? Vou lá lutear ele. Aqueles, né? Ô, dúvida cruel. Jurei que era um capacete 2. O notebook aqui, ó. Uma Vector aqui, mas tô em dúvida entre a Vector e a 12.
Não sei onde ele tá, mas ele tá aqui. Dentro. Ah, mentira. Isso foi mentira. Ah, que foi isso? Eu dei um nele, mano. O cara não morreu, como? Ô Juninho Fusari, agora que eu te vi aí na live, mano. Foi sacanagem essa desse cara. Logo eu, rei das 12. Tinha que pegar fogo no cara também, né? Se eu batesse nele pegando fogo. Toma! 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 Já tinha morrido já, fi. USA number one. É Brasil, ela tá uma vagabunda. Apertado com o gás aqui, se bem que eu acho que eu tô vendo uma moto lá na frente. Ah, e tem um Jeep aqui também, menos mal. Vou pegar o carro. Ah, tem outra moto lá na frente também. Ah.
96 de FPS com o OBS ligado é... pra bater palma, hein? 104 de FPS, mano. E as configurações nem estão tudo no mais baixo. Aquela K agora. Deixei guardada aqui minha K. Colete nível 3, sério? Achei que era 2.
Não tenho certeza, não tô vendo nenhum vidro quebrado nessa casa, então talvez não seja dessa casa que ele tava atirando em mim. Mas até aqui atrás dessa casinha ele tinha visão, então ele tá... Se eu sair aqui, eu já vou tomar. Se ele estiver naquela casa e ele for brasileiro, logo logo ele vai botar a cara ali e vai tomar uma só. Tô full de bala, de 12 já também. Nem preciso mais. Vamos ver quem tem mais paciência então, irmão. Se é eu que tô aqui com o carro ou se é você que quer pegar o carro. Já vi. Sabia que ele tava do outro lado, mas aquele não é o primeiro que tava atirando em mim. Tô vendo, hein? Tô vendo e tô te ouvindo, irmão. Tá deitado em alguma dessas duas janelas de cima aqui. Vai ser agora. Caralho, que partida tensa.
da puta. Ele não vai sair enquanto o gás não chegar. Então eu também não saio, eu tenho um carro aqui, ué. Se ele fosse esperto, ele tinha furado os pneus do carro. É que eu cheguei tomando lá de baixo e não vi o cara ali em cima. Vai sair daí não, ô? Vou ter que trocar com ele no gás. Pior que o carro tá na posição meio ruim de sair ali, né? E lá vem o gás, é hora dele sair. Gasolina, bem agora. Eu vi ali, hein?
Mentira! De AK! Ai, que raiva, esse jogo hoje tá foda. $22,500 com 30 mil eu abro as caixas. Tecnos tava com quase 80 mil, mano. Ponto. Não sei como. Deve jogar o dia inteiro, ó. O cara só ganha pra isso, né? Tecnos. Agora ficou bom. Odeio jogar na chuva. Que eu não vou ganhar nenhuma hoje. Rapaziada, cala a boca, eu tapete. Puta arrombado do caralho, seu merda. Rapaziada, tapete. Rapaziada, vou morrer. Rapaziada, morri. Rapaziada, morri. Rapaziada, você vai morrer. Rapaziada, vai morrer. Rapaziada. Você vai morrer. Nada com esse clima.
Ah! Sai fora, ô viadinho! Ô, pau no cu! Já que eu volto aí, ó. Duas 12 de dois tiros. Quem que é o viadinho agora, ó? Fala aí, ô merda. Seu merda. Thank you.
preciso pelo menos de uma 12 de 5 tiros, se não... Ah, tá me zoando que eu errei isso. Como que eu morri pra esse cara? Pô, os mano tão duo ali, é sério? Um não atirou no outro? E eu achei muito bugado não pegar o tiro no cara e sim na moto.
What up, guys? Sai daqui, vagabunda. Você é da onde, Lulu? Que é isso?
só a última de Battleground agora e vou... Vou levar um pouco de LoL pra... contrariar um pouco. Só mais duas de LoL já... Já volto o pique. Eu não consegui ficar nem entre os 10, o que, que é isso? Tá difícil até pra ganhar uma hoje, hein? Por que tá dando essa travada logo quando vai começar o game? É do jogo. Hoje que eu atualizei, começou a fazer isso, antes não fazia. Mano. Ô irmão, vai lá pra outras casas lá, velho. Sai daqui. Oh. Oh, toda hora, cara, eu não consigo cair numa casa certo. Toda hora é o mesmo esquema. Cai gente comigo, eu pego, eu mato e... Nossa. Três andares. Nunca vi casa desse modelo no jogo. Que lugar é esse? Legal, gostei. Nossa, que casa legal. Nem em live eu tinha visto os caras cair nesse modelo.
Como que eu errei tudo isso? Outra casa diferente. O carro ele não volta.
Valeu, amor. Como? A hora que eu reconheci o momento dele, peguei, não tinha nada de bom lá, peguei só energético e umas bira. Que bosta. Mas não deu. Eu precisava do carro pra me movimentar. Só que aí capotei, né? Já saí do carro com um pouco menos. Com 50% de vida, já saí do carro tomando. Aí não tinha o que fazer. Assim que eu consegui ver a posição dele, não tinha posição pra trocar com ele. Mitch. Rodei, chuva. É no jogo. Essa travada que tá me tabulando. Casa daquele modelo aqui. Diferente, nem assistindo live eu vejo os caras caírem. Eu já tinha visto os caras caírem em casa daquele jeito. Escadona legal de três andares, se eu não me engano é ali, ó. É ali mesmo, é onde eu tava lá que você viu matando o cara. Como que aquele cara sobe? Decorei o lugar, moleque. Cai toda vez que eu puder aqui, mas pode. Já tem outro cara que toda vez que eu caio em lugar que eu sei que tem loot bom, tem que cair pelo menos um, dois junto comigo. E eu acho que eu não vou chegar lá. O cara vai entrar, vai lootear, eu vou ter que ser ninja nessa, porque eu tô ligado que é complicado. Lá dentro tem muita arma.
Eu achei uma M16, uma M4, uma AK, duas 12 e dois tiros. O cara já tá lá dentro, ó. Tem outro caindo aqui, se eu não me engano. Não. Essa aqui vai ser um pouco complicada, porque o cara já tá na minha frente de loot. Que isso? Ah, deu erro. Deu erro no jogo. Vou reiniciar a live aqui pra não ficar tão grande.